Coitada. Recarregando. Carrinho mais rápido do Valorant. Caralho, que medo. Vantável. Gasta um inimigo. Fora. Faz o bomba, faz o final. Putrão. Caralho. Dá cara não, dá cara não. Olha o troll aí. Caralho, não morre. Dá mais um, não morre. É a Sense. Fugito. Não precisamos da força do pesadelo pra vê-los tremendo. Achei a Sense. Sai de Sense, tu bateu o mouse pro lado, tu não sai do lugar. Eu uso essa Sense aí, pô. É, pô.